A partir de agora, você assiste Verdade e Vida. Um programa da Igreja Presbiteriana do Brasil. Quero expressar mais uma vez a você e a sua família minha profunda gratidão por receber o privilégio de entrar na sua casa, de conversar com você sobre as verdades tão preciosas e benditas da Palavra de Deus. É uma bênção ter você como parceiro deste programa, o programa Verdade e Vida, tendo você como nosso intercessor, tendo você como aquele que multiplica este programa, partilhando, divulgando-o com seus amigos, com seus parentes e vizinhos. Hoje nós vamos conversar sobre um assunto da mais alta importância para a nossa vida espiritual. Vamos conversar hoje sobre novo nascimento, a entrada na família de Deus. Chame seus amigos, convide sua família e participe conosco deste importante programa, pois Deus tem uma palavra para o seu coração. Verdade e Vida, uma palavra de esperança para um mundo em crise. É com muita alegria que hoje temos a presença no Verdade e Vida do pastor Flávio Santana, coordenador nacional do Ministério de Evangelização por telefone, o Disque Paz. Seja bem-vindo, pastor Flávio. A alegria é minha em poder participar desse momento. Pastor Flávio, o que é o Disque Paz? O Disque Paz é um ministério de evangelização por telefone. Portanto, uma ferramenta importante na obra evangelizadora da igreja. Quantos anos o Disque Paz já funciona? Há mais de 25 anos, este ministério está implantado no Brasil, trazendo grandes resultados para a vida das igrejas que têm sido nossas parceiras nesse trabalho. Quantas igrejas hoje, pastor Flávio, estão envolvidas com o Disque Paz? Hoje são mais de 220 igrejas parceiras neste ministério. O ministério hoje alcança quantas pessoas ligam para o Disque Paz em busca de uma ajuda, de uma mensagem, por mês e por ano? Em todo o Brasil, nós temos uma média de mais de 200 mil ligações mês, somando aí mais de 2 milhões de ligações por ano. O que é que eu posso fazer, ou que o amigo telespectador pode fazer para ter um serviço dele, se lá na igreja dele, em qualquer lugar do Brasil? Isso é muito fácil e está ao alcance de todas as igrejas, desde a igreja pequena até a igreja maior. É um ministério muito acessível à vida das igrejas. O que é preciso fazer é que eles... primeiro passo é ter uma linha telefônica exclusiva, onde o custo será apenas da assinatura. E segundo passo é estar entrando em contato conosco para que nós estejamos providenciando um contrato de parceria, e onde a LPC vai entrar com a maior parte deste ministério, que é o equipamento, e a igreja vai entrar com todo o seu pessoal, com toda a sua infraestrutura, para que o ministério realmente se torne uma realidade naquela cidade. Ao longo desses 25 anos, vários equipamentos têm sido colocados. Atualmente, nós conversamos sobre um software que permite verificar não somente a quantidade, como as pessoas que ligaram, para que haja um retorno. Como é que isso é feito? Isso é verdade. Antigamente, o processo que nós tínhamos de acompanhar essas ligações e apresentar para as igrejas um relatório de chamadas eram feitas através de disquetes. Isso era demorado, às vezes problemático, porque os disquetes às vezes apresentavam problemas. Hoje não. Hoje nós temos um sistema implantado onde daqui da LPC mesmo nós disparamos um processo e colhemos todas as informações. E em questões de horas, por e-mail, nós mandamos os relatórios para todas as igrejas. Qual é o número do Disque Paz?
Bem, aqui em cada cidade, ele possui um número específico, né? É, normalmente, a nossa orientação é que as igrejas tenham um número fácil de ser memorizado para que a cidade o guarde numa hora de necessidade, possa estar ligando e ouvindo uma mensagem da palavra de Deus para o seu coração. E em Campinas, o número do Disque Paz é 3741-3030. Pastor Flávio, muito obrigado pela sua presença. Esperamos que os amigos telespectadores, que as igrejas, que os seus pastores que agora nos assistem, possam entrar em contato com o telefone aqui da LPC, que é o telefone 19, é o código de área, 3741-3000, e assim entrando em contato com, e possam colocar e disponibilizar para as pessoas em cada cidade do nosso país serem alcançadas com a mensagem da Palavra de Deus através desse ministério. Muito obrigado pela sua presença aqui no Verdade e Vida. Por enquanto, nós vamos ouvir essa mensagem musical e depois a mensagem da Palavra de Deus que o reverendo Hernandes Dias Lopes traz da parte de Deus para o seu coração. Verdade e Vida, a Palavra de Cristo para uma vida melhor. Nesses dias cheios de confusão, nessas noites de tristezas e dor, quando toda a nação em angústia está, gemendo sem ver solução, desde os dias de Adão. Hoje eu quero conversar com você sobre um tema vital, urgente e absolutamente necessário em sua vida. Eu quero conversar com você sobre o novo nascimento, a entrada na família de Deus. Não tem nada mais importante e urgente para a sua vida do que você ter a certeza de que já nasceu de novo. Sem novo nascimento, sua vida é vã, sua religião é vã, sua esperança é vã. Se você não nascer de novo, suas obras, seus méritos, sua religião, seus predicados morais não podem jamais conduzir você a Deus, nem são passaporte para você entrar na pátria celestial. Sem novo nascimento, Deus estará contra você no dia do juízo. Sem novo nascimento, suas obras condenarão você no dia do juízo. Sem novo nascimento, não haverá esperança para você no dia do juízo. Eu quero
tratar deste tema tão solene à luz de João capítulo 3, versos de 1 a 15, e sobretudo considerando o encontro de Nicodemos com o Senhor Jesus. Foi para este grande líder religioso da nação judaica que Jesus Cristo disse: se você não nascer de novo, você não pode ver o reino de Deus. Se você não nascer da água e do Espírito, você não pode entrar no reino de Deus. Primeiramente, vamos ver quem era Nicodemos. A Bíblia diz que ele era um homem rico, que ele era um homem culto, que ele era um homem religioso e que ele era um homem líder. A Bíblia diz que este homem tinha muitos predicados morais dos mais excelentes. Ele era não apenas aquinhoado financeiramente, mas ele era um mestre em Israel. E não apenas era um mestre em Israel, mas ele era um fariseu. Ele jejuava 2 vezes por semana. Ele frequentava regularmente a sinagoga. Ele entregava o dízimo das coisas mínimas e dos seus proventos mais grandiosos. Este homem não era apenas zeloso da sua religião, ele era um dos principais dos judeus, ele era um membro do Sinédrio, ele era um líder espiritual na sua nação, ele tomava conta da vida de outras pessoas, tinha jurisdição sobre outros, entretanto, ele mesmo não estava salvo, ele mesmo precisava nascer de novo. Você não pode confundir novo nascimento com pertencer a esta ou aquela igreja, frequentar a esta ou aquela denominação, ou ser batizado, ou professar uma determinada doutrina, ou até mesmo ter determinadas práticas e rituais tão devotos ou tão zelosos na sua caminhada cristã. Nicodemos tinha tudo isso e ele precisava ainda nascer de novo. Mas notemos outra coisa, diz a Bíblia que certa feita, de noite, Nicodemos vai encontrar-se com Jesus e diz assim: mestre, sabemos que és vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer os sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Nicodemos sabia que Jesus Cristo era um mestre. Ele sabia que Jesus Cristo tinha vindo da parte de Deus. E ele sabia que Jesus Cristo realizava grandes milagres. E ele desejou encontrar-se com este Jesus. Mas o fato das informações acerca de Jesus estarem absolutamente corretas, isso não representava por si só de que Nicodemos já estava salvo. Ele precisava nascer de novo. Talvez você frequente uma igreja cristã, talvez você creia em doutrinas absolutamente bíblicas e corretas, talvez você tenha uma vida moral irrepreensível, talvez você seja líder na sua igreja, talvez você seja um doutor em Bíblia, quem sabe até um teólogo, mas conhecimento, cargos e liderança não fazem de você uma pessoa salva. Jesus Cristo foi enfático com Nicodemos: se você não nascer de novo, você não pode ver o reino de Deus. Se você não nascer da água e do Espírito, você não pode entrar no reino de Deus. Vamos ver o que não é esse novo nascimento. Primeiro, novo nascimento não significa ser religioso. Nicodemos era religioso. Há muitas pessoas que pensam, o que é importante é ter uma religião. Outros dizem, o que é importante é ser sincero. Outros dizem, todos os caminhos levam a Deus. Deixa eu alertar você sobre isso. Isto não é verdade. Não é verdade que todos os caminhos levam a Deus. A Bíblia diz que só existe um caminho que leva a Deus. Jesus Cristo diz: eu sou o caminho e a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim.
A Bíblia diz que só existe um mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. A Bíblia diz que só há um Salvador dado entre os homens, pelo qual importa que sejamos salvos, e este é Jesus. Mas novo nascimento também não é ocupar uma posição de liderança na igreja, nem é ser batizado, nem é frequentar uma igreja evangélica, e nem mesmo receber os sacramentos, e nem mesmo ser uma pessoa religiosamente irrepreensível, no sentido de guardar os rituais e as cerimônias desta religião. Nicodemos, por todos esses critérios, passaria com votos de louvor. Mas Jesus Cristo disse para ele: Nicodemos, você precisa nascer de novo. Então, o que é novo nascimento? A palavra novo aqui no texto bíblico significa nascer de cima, nascer do alto, nascer de Deus, nascer do Espírito. Novo nascimento não é algo natural. Ninguém nasce cristão porque nasceu numa família cristã, ou porque frequenta uma religião cristã, ou porque mora num país chamado cristão. Ser cristão é a coisa mais radical, mais profunda e extraordinária que pode acontecer a uma pessoa. Novo nascimento não é algo que nós mesmos produzimos. Novo nascimento é uma operação da graça de Deus. Só o Espírito Santo de Deus pode produzir o novo nascimento. É nascer de cima, é nascer do alto, é nascer de Deus, é nascer do Espírito Santo. Quando Deus vem e instala em você uma nova disposição, quando Deus vem e tira o seu coração de pedra e dá a você um coração de carne, quando Deus vem e regenera você e transforma você de dentro para fora e lhe dá um novo coração, uma nova mente, uma nova vida, uma nova família, uma nova pátria. A Bíblia diz que Nicodemos não entendeu a linguagem de Jesus e perguntou: Senhor, será que vai ser preciso que eu volte ao ventre da minha mãe e nasça outra vez? Na verdade, Nicodemos estava confundindo regeneração, novo nascimento, com reencarnação. A reencarnação já era uma doutrina ensinada desde Pitágoras, 500 anos antes de Cristo. Ainda hoje, muitas pessoas acreditam na reencarnação. Mas reencarnação não é uma doutrina bíblica, não tem apoio na palavra de Deus, não está correto à luz das Escrituras Sagradas. E Jesus Cristo foi enfático novamente com Nicodemos: Nicodemos, o que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito é Espírito, importa-vos nascer de novo. Não adiantaria se a reencarnação fosse uma verdade, mesmo assim o homem nascer, morrer e reencarnar e tornar a reencarnar e tornar a reencarnar, porque ele nasceria, morreria e se reencarnaria carne. Mas a Bíblia diz que novo nascimento é alguma coisa que não é natural, é obra de Deus, é intervenção de Deus, é intervenção do Espírito Santo de Deus na nossa vida. Nicodemos não entendeu ainda. Aí Jesus Cristo disse: Nicodemos, é como o vento. Você não sabe de onde vem e nem para onde vai, mas ouves a sua voz. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. É o Espírito Santo quem produz o novo nascimento. O Espírito Santo é como o vento, ele é soberano e ele é livre, ele sopra onde quer. Sopra na cadeia, sopra no hospital, sopra no quarto, sopra na sala, sopra na rua, sopra em qualquer lugar onde você estiver. O Espírito Santo de Deus pode agir em sua vida, e quando o Espírito de Deus age na sua vida, ele é absolutamente poderoso e eficaz para mudar a sua vida, para lhe dar um novo coração, para transformar o seu viver e para fazer de você uma nova criatura, um membro da família de Deus. Diz a Bíblia que Nicodemos ainda não entendeu, perguntando assim para Jesus: mas Senhor, como há de ser isso?
E Jesus respondeu: Nicodemos, você é mestre em Israel e ainda não entendeu o que eu estou lhe falando. Eu estou falando para você de coisas terrenas. Se eu passar a falar das coisas celestiais, como vai ser? E Jesus disse então para Nicodemos: Nicodemos, assim como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo o que nele crê tenha a vida eterna. Como é que se nasce de novo? Jesus ilustra isso com um episódio lá do Antigo Testamento. Quando o povo caminhava pelo deserto, o povo murmurava contra Deus. E a Bíblia diz que a ira de Deus se acendeu contra aquele povo e mandou serpentes abrasadoras que mordiam o povo e as pessoas que eram picadas por aquela víbora letal, com veneno mortal, elas morriam. E o povo se desesperou e foi a Moisés e pediu para Moisés orar por eles. E Moisés pediu a Deus e Deus mandou Moisés fazer uma grande serpente de bronze, dependurá-la numa haste, e todo aquele que era mordido pela serpente de bronze, a serpente abrasadora, ao olhar para a serpente de bronze, era imediatamente curado. Aí Jesus disse: assim como Moisés levantou a serpente no deserto, importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo que nele crê tenha a vida eterna. Deixa eu lhe dizer, você e eu fomos inoculados pelo veneno da antiga serpente, que é Satanás. E este veneno mata não apenas o corpo, mas também a alma. Este veneno é o pecado. O pecado é mortífero, o pecado é maligníssimo, o pecado gera morte. Mas nós que fomos inoculados por esta víbora terrível, por este veneno letal que é o pecado, diz a Bíblia que quando Jesus foi levantado na cruz, Deus pegou todo esse veneno que nos matava, todo esse veneno que nos destruía, todo esse veneno que nos condenava, e a Bíblia diz que Deus lançou sobre Jesus a iniquidade de todos nós. O pecado que estava nos condenando e nos destruindo foi lançado sobre Jesus. Naquele momento, diz a Bíblia, onde Jesus estava lá na cruz, Deus o fez pecado por nós. O nosso pecado foi colocado na conta dele. E naquele momento a lei exigiu que ele morresse, porque o salário do pecado é a morte. Mas antes de morrer, Jesus pegou o escrito de dívida que era contra você, o seu pecado, a sua dívida impagável, a rasgou, a anulou e a encravou na cruz e deu um brado dizendo: está pago, está consumado. No momento em que você olha para Jesus como seu Salvador, como seu representante, como seu fiador, e deposita sua confiança nele, como aquele que levou sobre o seu próprio corpo no madeiro os seus pecados, no momento em que você crê que ele é o seu Redentor, o seu Salvador, então nesse momento você recebe a bênção do novo nascimento, você crê em Jesus e você recebe imediatamente o perdão dos seus pecados e a vida eterna. De que maneira você pode nascer de novo? Crendo no Senhor Jesus. Ele é o Filho de Deus, ele é o Redentor, ele é o Salvador, ele é o Mediador, ele é o Senhor, ele é a única porta do céu, ele é o único caminho para Deus, ele é o único que pode reconciliar você com Deus, ele é o único que pode dar a você a certeza, a garantia e a alegria da vida eterna. Se você, nesse momento, deseja receber este presente da vida eterna, que Jesus Cristo comprou com seu sangue lá na cruz e oferece a você agora gratuitamente, mediante a fé, aonde você está, você pode orar comigo, colocando a sua vida nas mãos de Deus, entregando a sua vida a Jesus e recebendo dele este presente da vida eterna e experimentando o novo nascimento, tendo então entrada na família de Deus. Aí mesmo, ore comigo assim: Deus querido, eu quero te dar graças, porque Jesus Cristo, teu Filho, morreu na cruz do Calvário, em meu lugar, em meu favor, para me dar o presente da vida eterna. Eu anseio receber este presente agora. Por isso, Jesus, entra no meu coração, purifica-me do meu pecado, quebra as algemas e amarras que me prendem. Eu quero ser livre, eu quero te conhecer, eu quero te amar.
eu quero te servir, eu quero nascer de novo, eu quero pertencer à tua família, eu quero receber neste momento o presente da vida eterna. Entra no meu coração, faz morada na minha vida, pois eu me rendo aos teus pés e te recebo como meu Salvador e como meu Senhor, em nome de Jesus. Amém. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Na mensagem de hoje, o Reverendo Hernandes, à luz da palavra de Deus no texto de João, capítulo 3, versículos de 1 a 15, nos falou sobre Nicodemos. Mostrou que Nicodemos era rico, culto, religioso, líder, mas essas qualidades não puderam salvá-lo. Mostrou ainda que Nicodemos foi a Jesus e o reconheceu como mestre, vindo da parte de Deus e poderoso para fazer milagres. Mas nem esse conhecimento também pôde salvá-lo. Jesus mostra a Nicodemos que ele precisa nascer de novo, nascer do alto, de cima, do Espírito. Jesus mostra para Nicodemos que isso se assemelha ao vento livre e soberano, para soprar onde quer, e ilustra esse fato, mostrando que o novo nascimento só acontece quando o homem que foi inoculado pela antiga serpente, com o veneno mortífero do pecado, olha com fé para Jesus, que foi levantado da cruz, e deposita nele a sua confiança. Que o Espírito Santo de Deus tenha tornado essa mensagem uma realidade a partir de agora na sua vida, e que você possa fazer parte da família de Deus. Essa é a nossa oração, esse é o nosso desejo sincero. Novo nascimento, a entrada na família de Deus. Esse foi o tema do programa de hoje, que você pode adquirir tanto em DVD como em CD, e você pode fazer ligando agora mesmo para 0800-119-105. Ou acesse o nosso site www.verdadevida.com.br e compre pela nossa loja virtual. Também pelo nosso site você pode tornar o Verdade Vida autossustentável. Clicando em Faça Sua Doação, você faz o seu cadastro, imprime o seu boleto e deposita em qualquer banco. Ou ainda você pode ir direto a uma agência do Banco do Brasil e fazer o seu depósito para a conta 7000, dígito 9, da agência 3442, dígito 3. Neste domingo, você é o nosso convidado especial para visitar a Igreja Presbiteriana do Brasil mais próxima da sua casa. Escola dominical e culto matutino sempre começando por volta das 9 horas e culto vespertino 18 ou 19 horas. Mas neste sábado, eu quero encontrar você e toda a sua família, logo mais às 15 horas aí na Praça da Apoteose, no Rio de Janeiro, para a nossa cruzada evangelística Vem Orar com Sua Família. Certamente será a apoteose das comemorações do Sesc Centenário da nossa IPB. Lembramos aos coralistas que devem chegar por volta das 12 horas para passar os hinos com a orquestra. O reverendo Hernandes Dias Lopes será o pregador desta tarde dessa Praça da Apoteose. Às 15 horas começa a nossa cruzada e todos nós estaremos lá. Até logo mais. Até o próximo programa, nesse mesmo horário e nesta mesma emissora. Até lá e que Deus muito o abençoe. Verdade e Vida. A palavra de Cristo para uma vida melhor. No Brasil, há muitas igrejas cristãs, mas poucas têm um século e meio de história. São 150 anos educando, promovendo ações sociais, transformando vidas com a palavra de Deus. Igreja Presbiteriana. 150 anos evangelizando o Brasil. Adquira hoje o DVD Verdade e Vida, volume 4. Quatro mensagens que tratam de problemas urgentes para a nossa sociedade. O reverendo Hernandes Dias Lopes mostra que é possível vencer a depressão, superar os problemas no relacionamento familiar e encontrar perdão e paz com Deus. O DVD Verdade e Vida, volume 4, custa apenas R$ 30,00 e você recebe em sua casa com frete grátis. Ligue agora e faça seu pedido. 0800-119-105. Verdade e Vida. Um programa da Igreja Presbiteriana do Brasil.